começar o jogo. Todo mundo animado. Eu tô animado. O Caio tá animado. Vai levando a bola pro ataque. Armand. Bobeou e perdeu a bola na lateral. E a bola sobrou fácil pro goleiro. Armand, Casemiro, se ninguém chegar, meu amigo, ele vai avançando, ele fica com a bola na linha lateral, que tabelinha para confundir a marcação, jogo pela lateral, a bola se perde depois do desvio. É escanteio. Vale a pena ver a repetição daquele carrinho, Caio. Uma aula de como chegar firme e na bola, Thiago. Ele foi muito bem no lance. O cruzamento é bom. O cruzamento era cheio de veneno. A defesa foi muito bem. Armand. Cruzamento feito. Faltou capricho nessa bola na área. Ficou fácil para a defesa. Devolveu a bola. Bateu direto. Gol, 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 gol. Que isso, o cara pegou de prima, Caio. A jogada inteira foi bonita. O passe, a finalização de primeira, tudo funcionou. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. Chegou firme a defesa. Tentou abrir o jogo. Uma tabelinha das antigas. Devolveu rapidinho. Ele não tinha um segundo sobrando e deu conta do recado. Bom lance. O time ganha um lateral por ali. Dani Alves. Fora, é lateral. Tem espaço para o cruzamento.
Cruzamento veio no capricho, ótima participação da defesa. Saiu, né? Arremesso lateral. Dani Alves. Casemiro. Boa tabelinha. Cruzou na medida para o Ibra. Direto pro gol. Gol! Vamos ver o gol por um outro ângulo. Tenta proteger. Foi uma falta dura, o juiz tem que mostrar autoridade agora. Cartão amarelo para um jogador importante, Caio. E uma das maiores esperanças de gol da equipe. Precisa tomar muito cuidado para não ser expulso. Simplesmente impossível não marcar falta num carrinho assim, horroroso. No replay, deu para ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo, Thiago. Falta clara. Maravilha de interceptação no meio. Levando direto. Quem é que pega o rebote? Tirou o perigo de lá. Está com o preparo físico em dia. Saiu pela lateral. Jogada sensacional. Saiu a conclusão. Pegou o goleiro. Está em jogo. Boa jogada ali atrás. Não brincou em serviço. O time tenta a jogada ali na lateral. Armand. O juizão pegou um desvio antes da bola sair. O time retoma a posse de bola no meio de campo. Devolveu a bola. O goleirão estava esperto e saiu para cortar o cruzamento. O juiz pegou a falta por ali, pode vir cartão. Não tem perdão. Cartão amarelo para ele. Foi um carrinho desprovido de noção, fora de tempo, falta. Não faz muito sentido dar um carrinho assim, né, Thiagão? É pedir para o árbitro marcar falta, não tem jeito.
Bola na área. Tentou de goleiro. Gol, gol, gol! Como ele pegou bem na bola neste goleio, Caio Ribeiro. E o segredo está no pé de apoio, Thiago. Ele se posicionou muito bem. Parece que ele cruzou com as mãos. O companheiro só teve o trabalho de completar para o gol. Armando, bola aberta na lateral, tá demorando para soltar a bola, tem opção na direita. Mandou pro gol, pegou no travessão e foi para lá dentro. Gol! O toque no travessão colocou requintes de crueldade no gol, Caio. Tirou o goleiro do sério. Ele ficou na torcida para a bola bater no travessão e voltar. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. Saiu, né? Arremesso lateral. Armando. Tá sobrando o ombro para todo lado. Pegou o goleiro com tranquilidade. Dani Alves. É só cruzar. Casimiro, pra fora. Acho que a bola até resvalou na trave, hein? O juiz
Então encerra o primeiro tempo. 3 a 1 no placar. Placar no intervalo é o que todo mundo esperava mesmo, né, Caio? É sim, Thiagão, mas porque o time mais forte está jogando sério. Ninguém entrou de salto alto hoje. É hora do segundo tempo, bola em jogo. Que lindo lance, passe de calcanhar. Cruzou. Sai a bola, é escanteio. Se a bola fosse no gol, não sei não, hein, goleiro. Olha o replay aí. Bateu! Gol, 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 gol! Eu quero ver de novo como essa bola entrou. O chute saiu no capricho depois da cobrança de escanteio. Aí foi só comemorar. Aqui você vê todos os detalhes do gol, por todos os ângulos. Parece que só tem um time jogando hoje, hein? Nossa, que perigo! E se o juiz resolve apitar? Armand. Mandou pra área. Cruzou mal e deu na mão do goleiro. Não levou perigo. Armand. Bola pro gol! Que defesa! Milagre! A bola tá no quarto de círculo, vai vir a cobrança. Caioba, ele só pode estar saindo por cansaço. Tava jogando muito bem. Tava muito bem mesmo, Thiago. Era um dos melhores jogadores em campo. E com certeza a substituição não é por motivos técnicos. Abriu o jogo na lateral. Absolutamente nenhum problema para o goleiro. Uma interceptação na hora certa, a pressão era grande. Devolveu a bola. Bateu direto. A bola entrou e é gol. Será que dá para reagir?
Quantos gols ele vai fazer até a defesa apertar a marcação? Eu acho que o goleiro não esperava a finalização. Ele arriscou totalmente sem ângulo e deu sorte que a bola acabou entrando. Dani Alves. Bola para fora. Arremesso lateral. Ele se esticou todo para cortar o passe. Olha que boa chance. E tá dentro da caixinha. Gol! Vai pintar o replay do lance polêmico. Caio, como são bons esses bandeirinhas do FIFA, cara. Gol bem anulado. O assistente viu muito bem o impedimento. Tentou abrir o jogo. Foi pro gol. Companheiro chegando, é melhor soltar essa bola. Arrancado, bateu pro gol. Bateu, colocadinho, entrou. Gol! Por enquanto ele tem 100% de aproveitamento, guardou todas as finalizações que tentou. É aquele dia que tudo dá certo. E com isso ele ganha ainda mais confiança para continuar tentando. Armand. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Armand. Arriscou pro gol. Bola pra fora. Passou perto. Casemiro. Boa abertura de jogo. Ganha apoio por ali, já pode soltar a bola. Lance bateu. Grande partida, é o segundo gol dele hoje. Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo.
A bola se perde em lateral. Armando. Jogou bonito, de calcanhar. Casemiro. Ele recebe ajuda. Saiu a conclusão, carimbou a trave. Cruzamento ridículo, pegou mal demais na bola. Vem chuveirinho na área. Desarme na bola, perto da linha lateral. Tocou de volta. Eles fazem a bola correr. Casemiro. Cruzou. Saiu o goleiro. Já perdemos a conta de quantos gols assim o Ibra já marcou. E é um gigante no ataque, em todos os sentidos, né? Sabe proteger a bola e costuma ser mortal quando finaliza. O buraco, com todo respeito, vai ficando mais fundo, Caio. O time já se perdeu completamente em campo, Thiago. A vantagem deve aumentar ainda mais. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó. O time deu a saída no meio de campo mais uma vez. Armando. Pela queixa do jogador, tem toda a cara de uma distensão. O time toca a bola, procura uma brecha na defesa. Ninguém prende a bola, boa troca de passes. E desse jeito eles envolvem a marcação. Olha, eu tô gostando muito. Levando a bola, o lance é perigoso. Nenhum trabalho para o goleiro. A bola vai indo de pé em pé. Casemiro. Vai pro gol, na trave, voltou. Ele não tinha um segundo sobrando e deu conta do recado. Bom lance. Dani Alves. Abriu o jogo na lateral. Dani Alves cruzou. Daqui a 3 minutos o juiz vai apitar. Jogo definido por aqui, hein? Estamos nos últimos minutos. A ajuda vai chegando pela direita. Boa abertura de jogo. Desarme feito. Foi falta. O juiz marcou e vai acertar se mostrar o cartão agora. O professor vai mostrar um cartão amarelo merecido.
simplesmente impossível não marcar falta num carrinho assim, horroroso. É difícil entrar firme assim e pegar só na bola. Na minha opinião, foi um carrinho completamente desnecessário. Ele muda sua equipe por aqui. E o time ainda conseguiu um gol no finalzinho, Caio. Quando você tem a vantagem no placar assim, Thiago, é normal que você dê uma relaxada. Relaxou a marcação, o adversário aproveitou. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Son, tá dando toda a pinta de um problema muscular mais sério. Armand. Casemiro. Pressa nenhuma para finalizar a jogada. O time vai fazendo a bola rodar. Dani Alves. Olha o cruzamento. Bateu de cabeça e guardou. Gol! Grande partida, é o segundo gol dele hoje. E o sofrimento do adversário não acaba. Eles continuam com o fome de gol até o final da partida. Ver gol nunca é demais. Tá aí por outro ângulo. Tudo dá certo para o time. O adversário está até desanimando. Apita o árbitro. Fim de jogo. Fim de um jogo que levou a gente de volta à década de 50. Caio Ribeiro, pelo menos no placar. Muito legal ver um jogo com tantos gols assim, dos dois lados. Mostra que ninguém pensou em se defender. E nós vamos ficando por aqui. Grande abraço aí para todo mundo. Tchau!